Aqui com... Como é teu nome? Vitória. E tu? Gabriel. Gabriel, são irmãos, né? É. Não, a gente é primo. Vitória tem quantos anos? Tenho 8. Ele? Gabriel? 8. 8? É, 8. Oxe, tu esqueceu de crescer, Gabriel? A gente cresce mesmo. Mas ele tá menor que tu. É porque a gente nasceu no mesmo dia, só que separado. E foi? Foi. Aí tu estuda onde? E tu? Não sei não. Lá embaixo é Fernando Cavalhos. Faz que ano? Tu, Vitória? Eu estou no terceiro. E tu, Gabriel? Terceiro. Tem quantos irmãos, Vitória? Eu tenho três, comigo vira quatro. E tu, Gabriel? É o quê? Irmão? Eu tenho dois. É. É, só um, que é meu irmão Gael. É. Vocês moram mesmo aonde? No sítio do Jacques. Como é o nome desse rio? Bebedor. Hein? Bebedor. Bebedor. Bom. Bacana, obrigado. Vem sempre aqui? Vai todo. Vai sempre. Hein? Às vezes a gente vê quando tá com calor. É. Ou pra lavar pano. Sim. Lava a roupa aqui. Hã? É. Vamos lavar a roupa aqui. É. Aí os amigos vão lavar a roupa. Aí a gente sempre vem de moto? É, às vezes a pé. Às vezes também eu venho de carro. É, ou de carro, ou de moto ou a pé.